Aqui, Benjamin. Não coloca o pé pra agarrar, tá? Deixa descer direto. Pra você cair aqui na bolinha. Levanta o pé. Só fica com a bundinha aí. Solta o pé do lado. Levanta o pé, rapaz. Se ficar com o pé, agarra, Benjamin. Tem que levantar o pé, tá? Eu vou igual um sapo. Então vai, então, igual um sapo. Ai! Agora vai lá na parte laranja de novo. Vai. Pulou. Vai lá, vai. Corre, corre, corre. Vai no desafio. Vai, Benjamin. Vai, vai. Vou te esperar do outro lado, hein? Cadê? Ih, apareceu. Vai, pula, pula, pula. Vem, vem, vem. Vem aqui, Benjamin. Na escadinha. Vem na escada. Corre na escada. Vem, vem. Vai, vai, vai. Sobe, sobe, sobe. Vamos ver, Nicolas. Ele é aventureiro. É aventureiro. Vem, se você passar lá dentro, lá você vê a surpresa, ó. Vai, Benjamin. Vai, Benjamin. Cadê? Tem que soltar o pé, senão você vai cair. O Benjamin tá ali, ó. Os brinquedos que tem aqui é tipo um playground, né? Aí você compra a ficha do tempinho. Aí o Benjamin tá ali. Enquanto isso, eu e minha mãe tá aqui, ó, só nos cliques. Nós vamos dar uma rodada aqui com o Janine no colo, né? Porque o Renato tá ali cuidando do Benjamin e a gente vai dar uma voltinha pra aproveitar o ambiente. Gente, aqui é muito bonito. Tirando foto da minha mãe e olha onde que eu deixei Janine para conseguir tirar foto, né? E o Renato e o Benjamin estão brincando ali atrás. Opa, já chegaram. A gente tá aproveitando para tirar foto aqui e olha essa pessoa. Encontrou uma cerca aqui na altura dela. Pronto. Tá agarradinha ali que não sai por nada, né, Janine? Nem olha para tirar foto. Só quer saber como que ela vai ultrapassar essa cerca para ir brincar do outro lado. Aprovado? Tá muito gostoso? Quem disse que aguentou esperar o pai chegar? Tá aqui já, devorando. Hoje nós vamos fazer uma experiência. Benjamin vai de ônibus. Ai, que lindo. Vai se comportar? Tá gatão, hein? Mamãe. A Janine, olha pra cá então e dá um tchauzinho. Tchau. Tchau. Finalzinho de tarde, a gente veio dar uma voltinha com as crianças e olha que lugar bonito, gente. Eu não vou pegar o da minha família, tá? Da sua Janine, mas tem pra todo mundo, tem que dividir, né? O piquenique, Janine, Benjamin e Cecília. E olha a paisagem, ó. O Benjamin saiu do meu... E vovó Creus ali, só ajudando a monitorar. Benjamin tá aprontando, né?
Benjamin? Tá aprontando, né? Eita, cavalinho, senhor. Ele plano de salvação, sim, mas ele veio também para nos ensinar que é possível ser santo, é possível andar em santidade, é possível vencer as batalhas, porque Jesus venceu. Aqui, esse pão tá gostoso? Tá. Porque esse pão tá dormido. Pão duro, parece roscão. Aí vocês estão comendo. Tem pão novo ali, vocês estão comendo duro. Pão duro, dormido. Olha a bagunça que vocês fizeram nesse armário. Os dois, né? Dona Janine com 11 meses e seu Benjamin com 3 anos. E tá gostoso isso? Pelo amor de Deus. Vermelho e fala. Gente, é o nosso canal. qual é o nome do canal? Coisa do bem. Se inscreve lá, hein? Se inscreve aí. Hoje é aniversário do meu irmão e eu pedi a Manu da Pimenta Doce pra fazer um mini bento cake pro meu irmão, pro Benjamin dar de surpresa. E olha a reação dele. É de comer? Ai, meu Deus. Vamos ver, hein? O negócio de comer, caiu o negocinho. O negocinho de comer. Acho que é pimenta. Ai, meu Deus. Olha! Mais de 20 com barriga de sapão. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Você quer o doce? Meu Deus do céu. Dá um abraço, tio. Melanina. Em quem? Anime. Essa menina. Você fica bonita, hein? Vai. Nicolas, com pipoca e tudo. Vem cá, Nicolas, aqui, toma. Aqui, ó, pipoca. Eu vou focar depois na foto desse leite. Ele não quer que te leite. Quer ver que te leite aqui, mãe? É, Zuru, as avós hoje estavam, ó. Tá aqui, não tá dando coração. Tira a mão, bem. Não dá. Eu quero. Eu quero, mamãe. Eu quero pegar. Eu quero pegar. Eu posso? Eu quero pegar. Eu quero pegar, mamãe. Pega, meu filho. Olha o carrinho. Ih, quebrou. Benjamin. Tá aqui, ó, com a Janine. Vieram do aniversário. Estão aqui, ó.
Só comendo um bolinho. Janine. Calma, isso aí. Faz uma respiração profunda. Na verdade, o senhor tá descendo sozinho. Justamente, você falou tudo agora, jovem. Aí só tava em reserva. Isso aí, come o bolo do seu pai. Já caiu o bolo lá. Pode comer o bolo do seu pai, seu pai liberou. Janine. Tá quase chegando. Janine. Tá quase chegando. Vocês estão na floresta? Ficou bonito aqui, né? Aham. E um banquinho agradável. Thiago João Batista. Pedro, Tiago, Parceiro, Pedro, Tiago, João. bem-vindo à central de correio Rusty. Olha, você não faz ideia. Eu estava esperando por isso. Obrigado, senhor. Por favor, nada de senhor, só Esther. Eu sou um fã seu desde sempre. E ser o seu patrocinador não tinha como ser melhor. Muito graças ao Ferrugem e ao Poeira. Negociadores durões. Você... deixa isso aí. Pedro, Tiago, João no Paquinho. Pedro, Tiago, João no Paquinho. Pedro, Tiago, João no Paquinho. Ana Caileia. Nós fomos pegar esses peixes. jogaram A a rede, rede pegaram peixe. Pegaram a rede, mas não pegaram peixe no mar da Galileia. Jesus mandou. Jogar no outro lado. Jesus mandou. Jogar no outro lado. Jesus mandou. Jogar no outro lado. E Ana Caileia. Uhul! Pedro, Tiago. Tiago, João no Paquinho. Pedro, Tiago, João no Paquinho. Pedro, Tiago, João no Paquinho. E Ana Caileia. Jogaram a rede, mas não pegaram. Peixe. Jogaram a rede. Mas não pegar peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. A Galileia. Quem que mandou? Jesus mandou. Jogar do outro lado. Jesus mandou. Jogar do outro lado. Essa ladinha, essa peixinha no mar. Jesus mandou jogar do outro lado no mar da Galileia. Mandou. Jesus mandou jogar do outro lado. Jesus mandou jogar do outro lado. Essa ladinha, essa peixinha no mar. Jesus mandou. Vamos tirar uma foto. Ninguém pedirá. Pode o vento soprar, a terra pode se abalar, mas se Deus tem plano contigo, ninguém. Uhul! Palmas! Ele vai, tem que ir atrás. Pose. Aê, moleque, sorrindo. Ficou muito lindo, hein? Agora molha você, né, seu engraçadinho? Janine!
Posso? Bora. Assim? Sim. Vai, Janine, pula. Pega todas pra me pular. Agora você desce daí. Olha isso que legal. Olha o carrinho do Benjamin. Ó. Deixa eu ver. Quem fez esse carro? Você. Amor, a invenção que eu fiz aqui, ó. Tinha essas duas rodinhas perdidas aqui, da Janine até soltou. Coloquei, então aqui, ó, rodando isso pra cima e pra baixo. Gostou, Benjamin? Sim. Esse carro é divertido? Sim. Ah, então tá bom. Brasil! Brasil! Gol! Brasil! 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 Acho que você não deve saber. Então, vá pra casa e pense mais. Ah, já sei. Cachorro quente. Hã? Cachorro quente. Corre! Parar, rapaz! Nha. Uau. Pessoal, vou mostrar aqui a minha baia, Kika. Dorme dormideira pra acordar segunda-feira. Vai. Ah, dormiu sem cantar. Aham. Só cantar que ela dorme. Dormiu? Dormideira pra acordar segunda-feira. Dormiu? Aí, ó. Aham, agora tem mais ali, ó. Faz aquelas ali pra dormir também. Dormideira pra acordar segunda-feira. Tem mais aqui ainda, ó. Dormideira pra acordar segunda-feira. Dormiu duas de uma vez? Dormiu? Dormideira pra acordar segunda-feira. Dorme dormideira pra acordar segunda-feira. Vai. Ah, dormiu sem cantar. Aham. Só cantar que ela dorme. Dormiu? Dormideira pra acordar segunda-feira. Dormiu? Aí, ó. Aham, agora tem mais ali, ó. Faz aquelas ali pra dormir também. Dormideira pra acordar segunda-feira. Tem mais aqui ainda, ó. Dormideira pra acordar segunda-feira. Dormiu duas de uma vez? Dormiu? Dormideira pra acordar segunda-feira. Mamãe!
Olha, vem a moto lá em cima. Fica aqui que vem a É do Papai Noel. Bem,